E teve desvio, escanteio cobrado. Com pressa Brozovic, pressão do Al-Nassr. Sultan caprichou, jogadores pedem pênalti. Os jogadores do Al-Nassr pedindo um pênalti, um toque de mão. Justamente no cruzamento do Sultan. Alô, VAR. Eu tô vendo ali, ele baixa, ele vai dar marcar, pênalti. Né? Aponta a marca do pênalti o árbitro. Relógio marca 12 jogados. Vem Cristiano Ronaldo pra bola, Ronaldo! Gol do Al-Nassr! Cristiano Ronaldo! Ele não perde, ele não perdoa! Bate o pênalti com toda a confiança! Aberto o placar, o Al-Nassr faz 1-0, Ronaldo! Deslocou o goleiro, seguiu para um lado, bola para o outro, aberto o placar no King Saul. O pai por dentro, Cristiano Ronaldo adiantou, pênalti. Cuejar e Cristiano Ronaldo, Ronaldo mais rápido, sofre o pênalti. E aí tem todo aquele lance psicológico. O árbitro deu aquela esperada, mas fez o sinal que o Cuejar empurrou o Cristiano. Marcado o pênalti, mais um para o Al-Nassr. No primeiro pênalti, ele escolheu o canto esquerdo. Cristiano Ronaldo, vai para a bola. Ronaldo bateu. Gol do Al-Nassr. Ronaldo, Cristiano Ronaldo de novo. Escolhe o mesmo canto, sem fazer muita firula, amplia para o Al-Nassr, marca o segundo gol dele no jogo, o segundo do Al-Nassr no King Saul. E olha, Cristiano Ronaldo entrou no embalo. Oh, and they hit the post again, and now it is a fourth goal. And Sultan Al-Ghanam, Al-Ghanam, who was at the end of the challenge from Eber Banega, that led to the red card just a minute or two ago. Finds the back of the net, 4-0 Al-Nassr. But I was certain that the Ronaldo